Ai, boa tarde a todos aí os participantes. O meu nome é Sabrina Fagnani, sou voluntária da Conscienciologia desde o ano de 2009, no IBC em São Paulo, e há 2 anos eu sou voluntária aqui no CIAEC, em Foz do Iguaçu, na Holoteca. Então, primeiramente, né, agradecer aí a oportunidade de estar aqui com vocês, falando sobre a organização financeira. E eu peço, né, para que vocês possam, qualquer dúvida que surgir, vocês podem ficar à vontade, é só colocar aqui no chat que eu vou procurar responder todas as perguntas. É a partir de terça-feira, os slides aqui apresentados e os verbetes que eu vou utilizar vão estar disponíveis para vocês via download, tá bom? Então, eu sou formada em contabilidade. Depois eu fiz gestão de recursos humanos e uma especialização em administração em gestão empresarial. E hoje eu atuo como consultora na área educacional. Então, o tema de hoje, né, de organização financeira, primeiramente eu queria colocar as minhas experiências pessoais. E o quanto isso iniciou ainda de uma maneira bem prematura, bem precoce, mas que é bem interessante a gente colocar o quanto isso, até mesmo para crianças, para os nossos sobrinhos, o quanto a gente pode estar ajudando e até hoje aí o que a gente pode estar fazendo daqui para frente. Então vai ser vou procurar fazer aqui um bate-papo, um debate. E a participação de vocês vai ser bem importante. O meu primeiro contato aí com a organização, com a administração financeira, ela ocorreu quando eu tinha aí meus 10 anos de idade. A minha mãe, ela me dava o dinheiro e uma lista de tarefas para eu desempenhar. Então, no primeiro momento, eu tinha que ir para a farmácia. Ela falava que eu tinha que ir para a farmácia, depois eu tinha que ir para o açougue, e depois ela me dava uma lista de ingredientes que faltava em casa para eu ir comprar. Então, naquele momento, eu tinha que trazer o máximo de produtos para ela, e era assim que eu começava a minha organização. Eu pegava o troco, né, o que sobrava ali do açougue e da farmácia. E tinha que ir para o supermercado trazer o máximo possível de produtos, né? Para um determinado ingrediente lá que ela precisava e trazer para ela. E depois eu tinha que prestar contas. Então era algo bem. Hoje eu acabo lembrando disso, mas eu fazia com uma certa naturalidade e ela também, né? Fazia isso como se eu fosse um adulto. E aí, aos meus 16 anos, eu comecei a trabalhar. Registrado numa empresa familiar. E essa experiência foi bem enriquecedora, porque eu tive a oportunidade de trabalhar um pouquinho em cada setor. Então eu conheci compras, eu conheci o setor financeiro, o setor de vendas, e até na parte da produção eu tive a oportunidade de aprender também. E aí, quando eu comecei a ganhar o meu primeiro salário, eu recebi assim um dos meus maiores impactos. O meu pai me colocou numa situação que eu precisava guardar 50% do meu primeiro salário. E aquilo para mim, com 16 anos, foi chocante, porque eu queria aquele dinheiro para eu fazer um monte de outras coisas que antes eu não tinha oportunidade. E ele me explicou que devagarinho, de pouquinho em pouquinho, que eu ia ter uma casa, que eu ia conseguir comprar um carro e até mesmo estudar. E aí ele falou: não, nós vamos abrir uma conta poupança no banco e todo mês 50% do seu salário você vai ter que trazer para mim. Então, no primeiro momento, eu tive bastante receio. Foi bem desafiador aí para ele, porque ele também teve que me bancar aí nesse processo, porque eu não queria dar o dinheiro para ele. E aí aos poucos ele foi me explicando, né? Olha, você tem tudo em casa, né? Você não precisa pagar aluguel, você não precisa pagar água, não precisa pagar luz, nem alimentação. E se você ficar, na época eu ganhava um salário mínimo,
Se você vai gastar com coisas que não é necessário, então você gasta, administra 50% do seu salário e os outros 50% nós vamos guardar. E aos meus 17 anos, eu pedi para o meu pai, falei, ah, pai, já estou com um dinheiro guardado e eu vou querer fazer alguma coisa com esse dinheiro. Não vou querer ficar com esse dinheiro aí no banco. Eu vou querer, investir em alguma coisa. E com os meus 17 anos, eu tive a oportunidade de comprar meu primeiro apartamento. E aí eu precisei ser emancipada, porque só pode comprar, né, a partir dos 18 anos. E os meus pais foram comigo e comprei, dei entrada aí no meu primeiro apartamento na planta. E aí, depois de 3 anos, o apartamento saiu, né? Eu mobiliei o apartamento. E aí, com 21 anos, eu casei. E depois, eu acho que no ano seguinte foi quando eu conheci a conscienciologia, através de uma amiga, lá no IPC de São Paulo. E aí, tive a oportunidade também de começar a fazer os cursos de uma maneira bem tímida, de uma maneira bem. Era bem diferente, né, do que eu vivia. Vivi também numa família na qual tínhamos, três religiões na família, né? Uma avó espírita, uma avó evangélica e a minha família católica. Então, era algo totalmente diferente do que eu tinha ouvido até então. Mas como eu já conheci as três, me deu um parâmetro totalmente diferente. E eu comecei a estudar, fazer a minha primeira faculdade com os meus 24, não, 22 anos. Foi aí que eu casei, conheci a Conscienciologia e comecei a estudar. Minha primeira faculdade foi contabilidade. E hoje eu vejo que eu fiz totalmente o inverso, né? Geralmente você trabalha e estuda. E em casa eu acabei aprendendo, né, que eu tinha que trabalhar e ter a minha casa, sair da casa dos meus pais, não ficar na dependência deles, que eu tinha que ir para o mundo, né, como minha mãe falava. E aí foi que eu fui trabalhar. E aí, posteriormente, depois que eu comprei o meu apartamento, depois que eu casei, que aí eu fui estudar. Fiz essa minha primeira faculdade e quando eu estava terminando com os meus 26 anos, foi quando eu me divorciei. Então, aos meus 26 anos, eu acabei aí, me divorciando. E aí, nesse período aconteceu até de uma maneira um pouco tranquila, quando a gente se fala de um divórcio, assim. Eu não vejo que terminou de uma maneira tão complicada. Só que para isso, eu vejo o quanto que a organização financeira me ajudou nesse quesito. E também a faculdade. Antes eu guardava o meu dinheiro, mas eu não sabia controlar. Eu só sabia que eu tinha que guardar 50% do meu salário, mas como me organizar para isso eu não sabia. Então, o que que a faculdade me ajudou? A sistematizar isso. E foi aí que eu acabei fazendo uma planilha, que posteriormente eu vou estar mostrando aí para vocês um pouco dessa minha organização. Era uma planilha bem simples, não tem nada demais que dá para fazer aí no Excel, no qual eu controlava as minhas despesas, né, o que eu recebia, as minhas despesas e o que eu tinha que guardar, porque eu sempre tive isso, que eu também tinha que poupar. Tudo que eu trabalhava, eu não podia gastar tudo, eu sempre tinha que poupar pensando em algo, né, além aí para frente. Então, eu vejo que até nessa minha questão dessa separação, a organização financeira me ajudou muito. Porque, como eu vejo, eu tenho exemplos disso, tanto na família quanto de amigas, que muitas não puderam se separar pela questão financeira. Não trabalhavam, não tinham também um estudo, não tinha pensado nisso. Eu não tive a possibilidade, né? Não tenho filhos, então isso facilitou também bastante, mas eu vejo quanto
quanto é um dificultador, principalmente para as mulheres, saírem de uma relação no qual elas não querem mais, mas pelo fator dinheiro, né? Não conseguem se desvincular. Muitas vezes ficam aí, eu coloco até essa palavra amarrada, porque não tem, não vê uma outra alternativa a não ser ficar naquele casamento. Então, isso me propiciou também com que o término fosse de uma maneira mais tranquila, no qual eu não precisei ficar brigando por bens. Eu realmente saí daquela situação sem precisar ficar brigando na justiça por bens. Eu consegui separar de uma maneira bem tranquila, bem amigável. Só que eu me cheguei nessa situação que eu fiquei com, o apartamento ainda para poder pagar e me sobrava, fazendo as minhas contas aí dentro da minha planilha financeira, sobrava-se R$ 100 por mês, né? Do que eu ganhava, eu conseguia pagar todas as minhas contas, e alimentação, e sobrava R$ 100 para eu poder, passar o mês, vamos colocar assim. E desses R$ 100 eu ficava bastante feliz, porque eu pelo menos estava poupando alguma coisa, independente do valor que era ou do quanto eu ganhava. Para mim, o importante era poupar alguma coisa. E eu, dessa alguma coisa, que era R$ 100 naquele momento, consegui me virar muito bem. Saí do emprego que eu estava, fui para um outro trabalho, no qual eu precisava entrar no trabalho às 7 horas da manhã. E São Paulo, na época eu morava em São Paulo ainda, por causa do trânsito, às 4 horas da manhã eu estava acordada e às 4h30 da manhã eu tinha que ir a pé até o ponto de ônibus, que era um pouco longe, para poder chegar no trabalho no horário. E aí foi que aquele dinheiro que eu estava guardando, desses R$ 100 aí que me sobrava, guardei as minhas férias, o meu 13º, e consegui comprar o meu primeiro carro. Então foi uma conquista aí bem grande, porque aquele dinheiro que eu estava guardando naquele momento ia me ajudar aí na minha locomoção. E nesse momento, na empresa que eu trabalhava, a minha diretora na época me pagou para eu fazer uma faculdade aí de gestão e recursos humanos, e eu agarrei essa oportunidade aí. Vejo isso hoje como um aporte, porque eu não tinha condições, né, financeiras para pagar. E através daquela faculdade eu acabei crescendo também dentro da empresa, gerando frutos, né, desse meu trabalho aí também, poupando tudo que eu podia, tudo que eu sobrava também, poupava tudo. E eu vejo também que um diferencial, e que foi algo que eu trago de outras vida, assim, realmente não foi dessa, não aprendi, né, aqui, mas que me garantiu essa questão de nunca ter gastado o dinheiro com sapatos, comprar muitos sapatos, ter muitas bolsas, maquiagem, perfume, tudo esse que dá para você passar sem essa situação, né? Então eu passei muito tempo aí da minha vida trabalhando de uma maneira realmente, comprando somente o que eu precisava. Nunca me vi numa situação que eu estava esbanjando o dinheiro sem necessidade. Então eu vejo que isso também acabou me ajudando bastante para chegar, né, com 28 anos aí, né, concluindo aí duas faculdades e tendo um carro e praticamente uma casa quitada. E aí em 2009, eu também terminando isso, eu troquei de emprego, fui para uma outra oportunidade de trabalho. E nessa entrevista, já na entrevista de trabalho, a empresa me falou que estava tendo a oportunidade de abrir uma filial em Foz do Iguaçu. E eu achei bem impactante, né? Porque dentro de várias oportunidades de vagas que eu tinha, eu escolhi naquele dia fazer entrevista em Santo Amaro, que era um local até longe, eu morava em Osasco. E já na entrevista de trabalho, ela já falou que teria uma oportunidade de eu ser transferida para Foz do Iguaçu
e se eu realmente toparia. Então, naquele momento, eu tomei um choque, porque recebi um banho de energia também, e naquele momento me veio um outro aporte, né? O meu primeiro aporte, eu falo que essa faculdade que a empresa me pagou foi de suma importância na minha carreira, na minha profissão e como pessoa. E o meu segundo aporte foi nessa entrevista, né? Então, quando eu ouvi Foz do Iguaçu, aquilo mexeu bastante comigo, e 2 dias depois eu tava contratada. E aí trabalhei durante 1 ano e meio em São Paulo, e aí o meu diretor na época me chamou e falou: olha, daqui 15 dias, aquela oportunidade de trabalho que nós te falamos no início vai ocorrer. Você vai precisar ir para Foz, gerenciar uma equipe, né, montar uma equipe na área de recursos humanos para fazer a contratação de várias pessoas aqui. E eu fiquei bastante feliz. Mas no primeiro momento, quando realmente veio aquela informação, eu fiquei um pouco feliz, assustada, e precisei tomar uma decisão muito rápida. E aí, quando eu sentei em casa e abri a minha planilha, que é algo que eu faço diariamente, né, é um costume, como todo dia eu abro meu computador para trabalhar, eu também acabo meia hora do meu dia, eu pago as minhas contas. E diariamente eu coloco os meus custos, o que que eu gastei, independente se foi no mercado, com alimentação, eu coloco isso diariamente. Então não foi muito difícil, quando eu tive que tomar essa decisão. Em 15 dias eu tive a oportunidade de tomar, né, essa decisão, deixar meu apartamento fechado lá, vim com meu carro para cá, só com o que eu pude trazer, que foram os meus livros e a minha roupa. E consegui alugar um apartamento aqui e começar uma nova vida, uma nova. Eu vejo até uma nova filosofia de vida, né? Porque em São Paulo eu estava muito robotizada, né? Essa questão só de trabalho, escola, trabalho, escola. O meu voluntariado também ficava um pouco comprometido, porque eu não tinha muito tempo para isso. Até para se locomover era difícil, né? Eu levava 2 horas para fazer qualquer coisa que eu precisava. Então, a minha qualidade de vida aqui se tornou totalmente diferente. E eu vejo que me tornei também uma outra pessoa totalmente diferente, ganhando outros valores, conseguindo voluntariar da maneira que eu gostaria, entrando no curso de docência. E também tive a oportunidade de conhecer, né, uma outra pessoa, de conseguir formar uma família. E de construir também a minha casa aqui em Foz do Iguaçu, né? A minha base intrafísica aqui. Então, eu vejo que a organização financeira, ela teve presente essa administração, e o quanto eu consegui colher frutos, né? Ainda nessa minha fase preparatória, através até da escolha da profissão, né? O quanto isso também acaba te levando aí quando você tem o norte, né, da sua proexis. E isso não era algo que estava muito claro para mim. Eu não sabia, era uma coisa inata, né? E com a ajuda dos meus pais também, porque um adolescente com os 16 anos, que tem seu primeiro trabalho, que não tem noção do que é o correto, do que dá para se fazer e o quanto é importante, né, a orientação aí dos pais. Até mesmo muitas vezes de maneira enfática, colocar os filhos aí, eu coloco assim no trilho, né? Então, eu sou muito grata a eles e também vejo, né, o quanto foi importante essa minha questão de ouvir os pais, né? Também sempre fui muito aberta e eu falo que até bastante obediente, né? Então, o que que os meus pais falavam, eu acatava que era o de melhor. Então, em conversa com eles, eu vejo também que isso foi um diferencial, né? Você respeitar os pais, absorver o que eles falam da melhor maneira possível, sem revolta, sem raiva, sem medo também, porque eu não tinha medo. E realmente, a partir deste momento, foi que eu consigo chegar hoje
e ter essa certa tranquilidade até para eu poder fazer uma docência itinerante, né, de você pensar em fazer uma assistência, porque naquele primeiro momento eu tive a oportunidade, me dei a oportunidade também de ser assistida. E hoje, o que eu tento propiciar é assistir da melhor maneira possível. Então, eu vejo que é uma oportunidade estar aqui falando um pouquinho mais sobre a organização financeira, mas poder colocar também o meu ponto de vista, o meu exemplo, né, o que que eu aprendi até hoje e o que eu estou fazendo com isso. Então, o objetivo dessa webconferência é realmente a gente debater, falar um pouquinho, trocar experiência. Também estou aberta aqui para ouvir o que vocês ouvir não, né? Ver aí o que vocês escreverem aí, mas a gente trocar essas informações, para que a gente possa nos ajudar. Eu estou aqui também para poder aprender, estou sempre aprendendo aí com todo mundo, mas também, e essa troca de informações é muito interessante, né? Até no trabalho que eu estou fazendo hoje, é muito importante, essa troca de informações. A docência conscienciológica também, eu estou terminando aí um curso de formação. Em dezembro, agora no próximo mês, eu já estou me formando e eu vejo o quanto isso, essa formação está sendo importante e o que eu almejo, né, com essa docência aí itinerante, de poder assistir mais, de poder voluntariar mais vezes na semana. E hoje, a mudança de patamar, né, que me trouxe o trabalho. Eu vim transferida, né, Diante. Fiquei mais ou menos um ano trabalhando na empresa. O projeto acabou não dando certo aqui em Foz do Iguaçu e eu mudei totalmente, né? Saí daquela questão que eu estava de assalariada registrada pela empresa e consegui, trabalhar hoje de uma maneira um pouco mais autônoma, dentro de uma consultoria, mas tendo essa liberdade de fazer. Né, de organizar a minha agenda, de organizar os meus dias e o quanto que isso também está me trazendo um ganho de voluntariar, de escrever, de estar aí me buscando também e de estar alinhando aí a minha Proexis com essa minha mudança aqui para Foz do Iguaçu. Então, o intuito, eu vou estar até passando aqui os slides para vocês. Então, o objetivo, né, dessa nossa conversa e dessa nossa interação é gerar uma motivação, uma reflexão para a reeducação financeira, principalmente nessa forma de organização, né, da maneira de se trabalhar com o dinheiro, estimulando as novas sinapses de pensamento e utilizando como ferramentas para a otimização tanto da nossa proeza pessoal quanto a grupal. Então, vamos abordar o assunto aí, né, relacionado a finanças e Proexis, a inteligência e organização financeira, o PED e minha aposentadoria, e fiz algumas perguntas também para a gente refletir sobre esse tema. Aqui eu peço desculpas que quando na hora de repassar os slides para a versão, saiu aqui como se fosse alguns erros de português, mas vamos lá. Então, eu vejo que tudo que eu falei aqui, né, não é para ninguém acreditar em nada, né, nem mesmo no que eu estou falando aqui, mas é importante que cada um tenha suas experiências pessoais. Eu acho é que isso é o nosso norteador, é a gente buscar também, é pesquisar, ir atrás. Toda a informação é válida, mas não, nada se compara às nossas próprias vivências. Aqui eu quis trazer algumas definições de finanças e o que ela traz, né? Então, eu até coloquei que o verbo financiar significa fornecer fundos para negócios e projetos. Ele é um estudo, até mesmo como um propósito, né, de como obter esse benefício e como você aloca isso, né? Então, você saber gerir o seu capital,
saber onde e como aplicá-lo, né? Desde as suas necessidades, isso para que isso, né? Para satisfazer as suas necessidades básicas e até a sua autorrealização. Então eu vejo que finanças, ela é administração, é saber administrar os seus recursos e alcançar as suas metas e objetivos, né? Então, para que, né, falar de finanças? Para que falar de organização? Só que uma vez que você não sabe para onde você quer ir, qualquer caminho basta. E não é essa o intuito, né? O intuito é você saber aonde que você quer ir, guardar recursos para isso, para que você consiga chegar lá o mais rápido possível. Então, quanto mais você fica trabalhar com dinheiro, mas para que você não precise ficar pensando no dinheiro 24 horas. Então, é saber alocar da melhor forma o dinheiro para você não ficar preocupado se você vai estar no vermelho ou não. Então, esse eu vejo que a finanças, né, ela traz isso, né? O estudar finanças é realmente para este propósito. E aí, estudando também, eu acabei vendo que tem toda essa questão, né, de finanças comportamentais, né? Tem até uma pergunta aqui, se é cosmoético comprar e alugar casas, né? Eu vejo que eu me coloco, Kepa, como uma questão cosmoética, sim. Você pode estar assistindo muitas pessoas também alugando as suas casas, né? Desde que você faça, você não esteja fazendo nada de maneira errônea, alugar a casa, você comprar uma casa e alugar casas, eu vejo isso como um investimento, né? E também coloco quanto que você não pode estar assistindo, né? Quando eu vim para Foz do Iguaçu, eu recebi uma assistência muito grande de uma pessoa que estava, né, com uma casa para alugar. Ela estava com todos os móveis dentro da casa. Eu vim só com meu carro e com as minhas roupas. E ela me alugou com tudo, com máquina de lavar, com geladeira, com televisão. E naquele momento, ela me assistiu muito, realmente só alugando a casa. E eu também tive a oportunidade de alugar minha casa em São Paulo, quando eu vim para cá, também da mesma maneira que me alugaram uma casa com tudo que tinha dentro, eu aluguei a minha casa também com louça, com panela, com tudo que eu tinha lá, eu também aluguei. Então eu vejo que é cosmoético, sim, essa questão de comprar e alugar casas. Dessa visão, tá? Eu acho bem válido. E aí, eu coloco também como uma definição de finanças essa questão comportamental, né? Porque essa questão, muitas pessoas cometem alguns erros sistemáticos, muitas vezes, porque elas não pensam, né? Não pensam racionalmente o que que ela está fazendo com o dinheiro delas. Então, tem muita questão também de ilusões cognitivas. As pessoas muitas vezes cometem esses erros e muitas vezes nem sabem o porquê está cometendo esses erros, né? E eu vejo que dentro dessa principal temática de finança comportamental, o importante de estudar essa temática consiste aqui, ó, na investigação de possíveis interferências de fatores comportamentais e psicológicos referente ao conflito entre duas ideias, né, ou crenças ou opiniões incompatíveis e até mesmo excesso de confiança ou ilusão do conhecimento. É a questão de muitas vezes você aplicar algo ou até mesmo comprar algo ou gastar algo sem saber para que isso. Ah, não, hoje eu vou comprar. Hoje eu vou comprar o carro. E muitas vezes você nem para pensar se o seu orçamento, se você pode comprar o carro. E aí você tem aquele excesso de confiança que naquele momento comprar um carro para você é a melhor das alternativas. Só que se você não tem um controle, se você não para pensar quanto que eu, né, qual que é a minha receita e qual que é a minha despesa, porque muitas vezes quando um exemplo de um carro. Quando você vai comprar o carro, não é só a prestação do carro.
Você vai ter que ver a despesa da manutenção, o seguro do carro, combustível. Então, quando você vai colocar mesmo na ponta do lápis, a minha mãe mesmo até fala, né, que o carro muitas vezes é uma família, porque o custo que você tem com ele é alto. Então, é bem interessante, né, a gente pensar sobre essas questões, até mesmo para a compra de um carro. E muitas vezes esse excesso de confiança, essas discrepâncias, ah, porque o meu amigo tem, a minha irmã tem, então eu vou comprar também, vai pelo impulso. Você pensa essa questão que conhece, e muitas vezes você não conhece, e aí acaba entrando no vermelho. E também tem essa questão, né, da falácia do apostador, né? Você apostar até mesmo de entrar abrir um comércio, apostar no novo ramo de negócio sem conhecer, aposta todas as suas fichas ali, não faz um projeto de trabalho, não gere sobre essa questão, e aí acaba perdendo muitas vezes quase tudo, ou acaba perdendo tudo. Porque não fez aí um plano de negócios, né? Não foi um pouco mais a fundo do que precisava resolver, né? Ou ir atrás, fazer um curso para ver se era o melhor momento de abrir, a localização. Então, eu vejo que é algo para se pensar e que a área de finanças faz com que você reflita antes de tomar qualquer iniciativa. Seja ela a mudança de cidade, a mudança de emprego, a compra de um carro, a compra de uma casa, de um terreno. Então, é algo que me fez abrir bastante a mente. Esse curso aí de contabilidade também me ajudou bastante a abrir a minha visão sobre o assunto. Agora, o David de Santa Maria está fazendo uma pergunta sobre o Tesouro Direto. Qual é a minha opinião? Eu vejo alguns dizendo que é mais vantajoso do que investir na poupança convencional e eu fico desconfiado, né? Então aqui é o que é o Tesouro Direto, que são títulos do governo, né? Então, eu sou de uma maneira bem conservadora dessas questões de investimento. Como que eu vejo a questão de investimento? Eu prefiro comprar, ir para o lado do imóvel, comprar seja ela uma casa, um apartamento ou um terreno, do que investir, na questão do tesouro. Eu não tenho propriedade aqui para poder falar, porque eu nunca fiz investimento no tesouro, mas, eu ainda acho que é preferível, não tem tanto risco, né, essa questão, do que, por exemplo, para a Bolsa de Valores. Então, eu já acho que é algo mais arriscado. Eu prefiro ficar ainda com uma questão de imóvel, que é algo que sempre valorizou e eu acho que vai demorar um pouco para que isso não desvalorize, então é algo que eu acredito, mas também coloco meu dinheiro na poupança para que isso chegue. Você tem uma flexibilidade também para poder tirar no momento que você achar melhor, sem precisar ficar preso, tendo que fazer um investimento e ficar muitas vezes 2 a 3 anos e passar uma oportunidade e você não usar. Mas essa é a minha visão, até pela minha questão de ser um pouco mais conservadora nessas questões. Eu vejo até, o Michel, o chat está até colocando, né? Eu também acho que essa questão da diversificação, de não colocar todo o dinheiro numa única fonte, também é muito interessante. Eu vejo que conheço também muitas pessoas que gostam dessa questão de risco, porque tem essa questão de ter um retorno, um investimento muito rápido. Mas eu vejo que essa questão de você poder comprar uma casa também, conseguir alugar, ou até mesmo colocar em uma sala comercial, eu vejo que é algo interessante e que você pode girar, o giro do dinheiro é muito rápido, caso você precisa vender para fazer outras questões, mas tem uma gama aí bem grande de investimentos que dá para se fazer, e eu vejo que isso vai mais
da personalidade, né, do perfil também de cada um, de ser mais arrojado, de ser mais tímido nessa questão de investimento, né? O David aqui em Santa Maria está falando se seria interessante ter conta poupança em vários bancos. Não, eu não vejo assim de ter essa questão de ter vários, de ter investimento em conta corrente, em conta poupança em vários bancos, mas também não vejo por que não ter. Eu tenho em uma única conta porque me facilita na minha organização. Eu coloco, tento colocar todas as contas possíveis em débito automático também, porque caso ocorra algum atraso nos correios ou até da própria empresa, eu não preciso ficar preocupada com isso. Então, me facilita eu ter uma única conta num único banco. Então, eu consigo gerir melhor, porque num único extrato eu consigo ver o que caiu, o que falta cair. Então, eu giro da melhor maneira assim, né? De ter uma única conta me facilita, pela minha experiência, de ter tudo centralizado. Mas, se a pessoa conseguir administrar da melhor maneira possível várias contas, várias poupanças, eu não vejo problema. Mas, para mim, funciona ter uma centralização, algo que eu consiga na tela visualizar quanto que eu tenho, quanto que eu posso investir, tudo na mão. Então, eu funciono melhor dessa maneira. Então, eu coloquei que o hábito de administrar o dinheiro, ele é muito mais importante do que a quantidade de dinheiro que você tem. Então, eu também tenho amigos que falam assim, ah, eu não vou ficar perdendo tempo aí numa planilha em Excel, colocando todos os meus gastos do dia. Ah, eu acho isso perda de tempo. Só que a minha maneira de funcionar, porque assim, eu só penso no dinheiro em meia hora do meu dia. É o dia que eu tenho que pagar as minhas contas, eu pago, coloco nessa minha planilha que eu quitei, vejo se eu tenho conta para o próximo dia ou para a semana, e durante o resto do meu dia eu não fico mais pensando, né? Eu já sei se eu posso gastar ou não, se eu posso sair para poder almoçar num restaurante um pouco mais caro, eu não tenho nenhuma dúvida naquele momento da minha atitude. Se apareceu uma viagem de última hora, eu consigo dar a resposta naquele momento. Se eu posso ou não viajar, se eu posso ou não fazer um curso, se eu posso ou não comprar um livro. Porque como todos os dias eu consigo verificar isso, então eu tenho o controle do meu bolso, né, da minha carteira, diariamente. Então eu consigo ter respostas de uma maneira bem rápida, porque... E também eu fico preocupada. Ai, será que eu posso gastar? Ou depois que se gasta o dinheiro, fica preocupada. Será que eu vou ter dinheiro no final do mês para pagar? Então, foi algo que eu aprendi desde pequena, né? De pegar o dinheiro, de ter que ir na farmácia, no açougue, no mercado. Saber administrar o que eu podia administrar e, se possível, ainda levar o troco para casa. Então, foi algo que se eu preciso naquele momento ou estou de férias, eu sei quanto que eu posso gastar antes de fazer as minhas férias. E não pensar nas minhas férias só depois, quando eu chego de férias, que eu vou ver quanto que eu gastei e aí depois parcelar ou ver como que eu vou fazer para pagar tudo aquilo que eu consumi. Então, eu vejo que independente se você tem pouco ou você tem muito, saber administrar o que você tem é o importante, independente do quanto. Eu consegui, e até eu vi assim alguns amigos, né, quando eu falava que não, eu preciso guardar 100 reais por mês. E até ouvi assim, né, algumas piadas, algumas brincadeiras de mau gosto, que 100 reais não dá para se fazer nada. Só que se você hoje não consegue guardar e pensar que se você conseguir guardar 100 reais por mês, no final do ano você tem 1.200 reais. E se você colocar isso por ano e conseguir guardar
seja suas férias ou seu 13º, se você conseguir guardar, no final você tem um montante. Então, se você não tinha uma expectativa, comece a planejar algo para daqui 5 anos, por exemplo. Ah, eu não tenho um carro. Nem tenho expectativa se um dia eu vou poder comprar um carro. E a pergunta que fica é: o que que você está fazendo hoje para que isso aconteça? E é pequenos gestos, assim, são pequenas coisas. Muitas vezes, parar de sair todo final de semana, parar de ficar almoçando ou jantando em restaurante, tentar fazer sua própria comida, né? Algumas viagens, né? Tentar programar algumas viagens que você consiga fazer, não várias viagens picadas, mas que você consiga fazer uma ou duas viagens no ano, com pouco mais de dias. Então, são pequenas atitudes que você consegue guardar, até mesmo para quem fuma. E para quem fuma? E se você parasse de fumar e guardasse o dinheiro que você gastaria com os maços de cigarro? Né? O pessoal que tem hábito de tomar um cafezinho fora. Então, pequenos gestos que você conseguir cortar, que você conseguir dosar, né? Não precisa cortar, de uma maneira muito brusca, mas que você consiga fazer isso com cautela, os ganhos a longo prazo são grandes, né? E eu consigo falar isso porque eu vejo, o quanto que eu não gastei. Né? E o quanto que isso não me fez falta de ter muitos pares de sapato, de ter muitas bolsas, de ter coisas, né, que as mulheres gostam, né, de ter muito acessório, de gastar com algo que naquele momento não era isso que eu queria, né? Eu sabia que eu teria que quitar minha casa, eu sabia que eu queria fazer uma outra faculdade, que eu queria ter um carro um pouco melhor, que eu também queria dar um conforto melhor para os meus pais. E foram nessas pequenas atitudes que eu consegui, administrar o meu dinheiro e de ter um pouco mais para hoje conseguir vir para Foz do Iguaçu, conseguir comprar um terreno, conseguir construir. E eu vejo que eu não precisei ganhar muito e nunca ganhei muito, né? Até hoje eu fui assalariada, então os meus amigos, né, compartilhavam do mesmo salário que eu. Só que a maneira de se trabalhar que foi totalmente diferente, né? E aí eu coloco para a gente refletir a questão do pensamento, né? Os seus pensamentos, eles são investimentos ou custos? E eu vejo essa questão de custos como, né? Custos são medidas monetárias dos sacrifícios financeiros com os quais uma pessoa, uma organização, um governo tem que arcar a fim de atingir os seus objetivos. E investimentos é uma aplicação do aporte como meio de produção, visando o aumento da capacidade produtiva. Então, como é que você pensa? Você pensa como um investimento ou você pensa como um custo? E aí, o que que eu coloco um exemplo de pensamento como custo? Né? É levantar de manhã e falando: olha, hoje eu vou ter que trabalhar. Para mim é um custo ter que levantar da cama e ter que aguentar o meu chefe, de ter que trabalhar. E eu vou só para pagar conta. Eu só vou trabalhar porque eu tenho que pagar as contas. Porque se não fosse as contas, eu iria fazer qualquer outra coisa, menos trabalhar. E um pensamento de investimento é quando você levanta da cama e fala: olha, eu vou ter que trabalhar porque o meu objetivo é comprar o meu carro, o meu objetivo é fazer uma viagem, o meu objetivo é poder pagar uma pós-graduação ou até mesmo uma faculdade. Então, eu vejo que é totalmente diferente, né? Trabalhar com finanças é também ver como é o seu modus operandi, né? Como que você levanta de manhã e vai para o trabalho. Você vê isso como um custo? É penoso ganhar o seu dinheiro? Ou você vê que o ganho do seu dinheiro vai te trazer um investimento? Você está trabalhando para conseguir algo e não trabalhando somente para pagar as contas. Então eu coloco isso como uma reflexão para a gente
sempre, eu coloco isso, né? Todas as vezes que eu levanto de manhã, né? Qual é o meu pensamento, né? Tá sendo difícil eu levantar de manhã e fazer aquele trabalho que muitas vezes é realmente difícil, né? Às vezes a situação ou o que você vai ter que fazer, mas eu me lembro que eu tenho um propósito para isso. E aí os pensamentos acabam se tornando um investimento e não mais um custo. E aí eu coloco outras perguntinhas aqui para a gente ir refletindo. E referente à organização financeira, né? Você já parou para organizar financeiramente o seu projeto de vida? E aí eu coloco, por que que o tema dinheiro ainda é um tabu? E ainda, por que que nós temos preconceitos? Então, eu coloco, a gente já até falou um pouquinho mais sobre essa organização aí do projeto de vida, mas eu falo que esse tema ainda é um tabu, eu coloco como uma pergunta, mas eu vou estar tentando aqui responder também essas perguntas dentro da minha visão. Eu até o Michel está falando aqui, está colocando aqui uma pergunta, se é devido ao condicionamento religioso. Com certeza, ainda tem, né, essa questão que ganhar dinheiro, a pessoa que só pensa no dinheiro, ou gastar, porque você tem o dinheiro, dependendo da maneira como que você gasta, você está pecando também. Então, muitos dos nossos preconceitos e muito do nosso tema tabu vem de uma questão totalmente religiosa, que dinheiro é sujo, que dinheiro não é bom, e não tem nada a ver essa conotação, porque eu vejo o tema dinheiro como algo totalmente neutro, que você pode fazer, o dinheiro é neutro, e depende da maneira, do fim que você usa ele. Só que eu vejo também uma questão de tabu. Você acaba, eu vejo como uma outra questão, você conhece uma pessoa que vai bem nas finanças, né? E qual é a nossa questão, né? Qual é o nosso preconceito e qual é o nosso tabu de chegar nessa pessoa e falar, olha, dá para você me dar umas dicas? Eu tô vendo que você anda bem com essa questão de dinheiro, que você se organiza bem, nunca vi você aí com dívidas, né? Mas a gente tem preconceito. A gente acaba muitas vezes, né, até se tornando um tabu. Ah, eu não vou falar de dinheiro, porque senão vou pensar que eu não tenho. Ou você não vai perguntar muitas vezes para uma pessoa que tem, porque você também tem preconceito porque ela tem dinheiro e você não. Então, como que a gente lida com essas questões das pessoas que têm dinheiro e que são bem-sucedidas financeiramente? Qual é o seu tabu também de chegar e falar, não, eu não vou perguntar para essa pessoa aí, porque eu não sei como que ela ganha o dinheiro dela, ah, não vou querer interferir. Então eu vejo que é algo para a gente sempre se perguntar, né? Será que eu tenho um tabu? Será que eu também acho que o tabu é sujo, né? Falar sobre dinheiro é algo sujo. Eu tenho algum ranço ainda religioso que não faça com que eu pense dinheiro e achar que eu pensar meia hora do meu dia em dinheiro é algo totalmente anticosmoético. E não é. No meu ponto de vista, eu vejo que não é. Só que também tem uma outra questão que nós precisamos deixar claro também, é a questão de preconceito com aquele que não tem dinheiro. O quanto nós somos preconceituosos com aquele que não tem condições. E o quanto a gente está ajudando também, né? A esclarecer, a muitas vezes a chegar e falar como trabalhamos com dinheiro, porque muitas vezes o que falta para outra pessoa é o conhecimento. Ela não tem a sinapse para isso, as escolas também não ensinam, né, financeiramente, né, como as crianças devem lidar com a mesada, por exemplo. E muitas vezes, como os pais não sabem lidar com essa questão, acaba também nem falando para os filhos. Então, não acaba nem ajudando os filhos a gerir a própria mesada, né? Então, eu vejo que tudo isso é um condicionamento, é um tabu, porque não se fala em dinheiro nas escolas, não se fala em dinheiro, né, nas faculdades,
não se fala em dinheiro em lugar nenhum, né? Nós trabalhamos para ganhar o dinheiro, mas não se fala em dinheiro, em como administrar o dinheiro, em como empregar, em como fazer. Então, é algo que vale aí uma reflexão nossa. E aí eu coloquei, né, como uma outra reflexão, se tem o hábito de controlar as planilhas, se tem o hábito de controlar em planilhas os seus rendimentos e despesas, quanto tempo você disponibiliza para isso? E se você poupa algo mensalmente? Então essas perguntas aí vão ficar para reflexão aí de vocês. Eu já até falei um pouquinho, né, anteriormente, o quanto é importante, independente do valor que você vai economizar, que você vai guardar, mas o importante é que você faça isso. Então, aqui mesmo no site, né, da Apex, na Holoteca Virtual, na parte de downloads, tem uma planilha financeira para controle dos gastos pessoais. Então, é uma planilha grande que dá para você diminuir, é bem explicativa, é bem tranquilo. Só que aqui eu trago a minha planilha que eu tenho aí há muitos anos, é uma planilha bem tranquila, bem simples, que eu fiz no Excel e que aí eu coloco, né, as minhas receitas, e aí as minhas receitas eu coloco que é o meu salário, o aluguel que eu recebo, discrimino aí pelas horas extras, consigo discriminar também aí os meus descontos, que são as minhas obrigatoriedades, né, que eu tenho que pagar aí para o governo, de uma maneira aí que eu coloquei até nessa coluna central de como eu administro, então eu sei o quanto que eu pago aí de impostos, e também, né, eu consigo ver o para onde que está indo meu dinheiro? Ah, eu estou gastando muito com telefone, ou eu estou gastando com a casa, estou gastando com limpeza, eu estou gastando com meu cartão de crédito. Então, o que que me ajuda quando eu olho para uma planilha dessa, na hora que eu vou saio de um mês e vou para outro, é realmente aonde que eu gastei mais durante o mês. E aí eu consigo ver, olha, eu preciso maneirar no meu cartão de crédito porque eu estou gastando bastante. Ou, olha, estou gastando muito com gastos pessoais ou com a casa, eu preciso maneirar, não posso gastar tanto dessa maneira. Consigo ver quanto que eu tenho na poupança. Então, de uma maneira bem simples, eu acho que cada um dá para fazer aí da melhor maneira possível, mas que comecem até para sair dessa questão da cabeça, né? E aí você fica pensando naquilo todo dia. Uma vez que você coloque isso numa planilha, que você tenha isso visualmente, fica muito claro para saber para onde que o meu dinheiro está indo. E fica mais fácil para você tomar uma ação. Até mesmo outra vez que você precisar sair ou que você precisar comprar alguma coisa, você realmente vai saber, olha, eu não posso gastar, eu já gastei muito no meu cartão de crédito, já estou no meu limite, isso vai ficar para o próximo mês. E aí você consegue fazer um controle. Você tem um, você acaba tendo, não sei se eu posso dizer um controle, mas ali você consegue ver a sua situação realmente de uma maneira bem mais clara, bem mais ampla, sem realmente comprar e depois eu vejo no que dá. Então, é nesse intuito que eu penso aí de como nós devemos aí administrar. O que eu coloquei, né, o que acabou me ajudando aí foi a questão da contabilidade, né, com os créditos e débitos aí, mas qualquer pessoa pode fazer, não é difícil de se fazer, depois eu vou até colocar o meu e-mail também, fico à disposição para o que vocês precisarem, mas eu falo que é uma das melhores ferramentas que eu já utilizei, indico para usar. Há uma certa resistência no início, porque você se depara muitas vezes com a sua real situação. E eu vejo que muitos não fazem simplesmente porque vai ter que vai ser um encontro consigo mesma, né? É um encontro com o seu bolso, é um encontro com a tua realidade. E através de uma planilha você consegue diagnosticar
para onde você está dando a evasão, né? Muitas vezes você, na sua ideia, você tem um rumo, né? Ah, eu quero ir, o meu rumo é comprar uma casa. Só que quando você começa a colocar isso na ponta do lápis, que você coloca isso numa planilha, num caderno, no que for, você vê que o rumo está sendo outro, que muitas vezes você está dando ênfase para outras coisas que não é a casa, por exemplo. Então isso eu vejo que é um total encontro consigo mesmo de realmente para onde que você está indo, para onde que você está direcionando aí o seu dinheiro. Então fica isso como sugestão, essa planilha no site da Apex. E eu coloco aqui como algumas outras reflexões, algumas outras perguntas, como nós somos escravos do dinheiro, né? Nós nos vemos ainda nessa situação, uma vez que nós precisamos do dinheiro para fazer qualquer coisa? E se nós não precisássemos mais de dinheiro? Mas o que que você faria? Você mudaria de profissão? Sua vida seria diferente? Então eu também faço essa pergunta, né? E se eu não precisasse de dinheiro hoje? Né? Não existisse mais o dinheiro, ou se eu tivesse dinheiro suficiente, o que que eu faria? Será que eu estaria na mesma profissão que eu estou hoje? Será que eu mudaria para uma outra cidade? Ou será que eu faria, né? Mudaria até para uma outra área? Se a área que eu estou é que me dá dinheiro, e se eu não precisasse de dinheiro, será que eu faria algo diferente? Ou a minha vida seria diferente porque eu não teria essa preocupação de dinheiro? Então é algo que eu vou deixar aí para a gente refletir sobre esse assunto, pensar realmente como estamos hoje, para onde que eu quero ir, o que que eu quero de hoje em diante, porque sempre há tempo para mudar, sempre há tempo para tomar as rédeas aí da nossa proexis, da nossa direção. O que eu acredito que nós precisamos é refletir. E muitas vezes é muito importante anotar, escrever. Então, quando você escreve, você coloca isso para fora, ou às vezes conversa também com um amigo, com alguém que você confia. Isso te dá uma segurança muito íntima para onde você vai. E eu vejo que isso é um norteador, é o que me ajuda quando eu estou com muita dúvida. Ou eu falo com os meus amigos, eu falo com a minha família, mas eu também acabo escrevendo para onde eu quero, o que que eu quero fazer, o que que eu quero para curto, médio e longo prazo. Então é interessante, né, a gente chegar aí e falar o que que eu quero, o que que eu quero para agora e que eu consiga fazer. Mas o que que eu quero para mim daqui a 5 anos? Né? É um exercício que a gente precisa fazer, porque entra ano, sai ano e muitas vezes a gente fala: nossa, esse ano passou e eu não consegui fazer nada. Mas a partir do momento que a gente define metas, né, o que que eu quero fazer é a gente trabalhar, né, e fazer com que o dinheiro que a gente ganha trabalhe para a gente para conquistar e saber o que que eu quero para daqui 5 anos. E quando chegar daqui 5 anos, realmente você ter algo e não ficar realmente só no sonho, né? Só na nossa cabeça, só imaginando o que que vamos querer para daqui a 5 anos. Então é um momento de reflexão e pensar nisso para não sermos mais escravos do dinheiro. E aí eu coloco, né? Para que serve o pé de meia? E a questão da aposentadoria, né? Já paramos para pensar nessa questão da aposentadoria no pé de meia e na previdência social? Vamos ficar dependentes, né, da previdência social, ou vamos também fazer uma previdência privada? Então é algo que eu e a minha irmã, né, quando eu fiz 30 anos, eu acabei aí tendo uma crise assim, né, dos 30 anos, né? Eu falei: nossa, né, eu não lembro da minha mãe aí com 34 anos, e hoje eu tô chegando aí na idade da minha mãe. E não se fala, né? Hoje eu vejo pelos meus pais, né, hoje eles estão aposentados, mas eles não tiveram oportunidade de pensar na aposentadoria deles. Então fica um pouco a cargo dos filhos ajudar os pais na aposentadoria. E eu me vi numa situação de pensar na aposentadoria, uma vez que eu não tenho a pretensão de ter filhos. Então
Eu falei, eu preciso tomar rédea da minha situação, da minha vida, e eu preciso pensar nessa questão da aposentadoria. Eu não sei se quando eu me aposentar vai existir a previdência social e eu vou ficar refém, né, do INSS. Então, a partir daquele momento foi quando eu comecei a pensar em realmente fazer um plano de previdência privada como um salvaguarda, né, para quando eu precisar eu ter esse fundo aí de investimentos guardados. Eu vejo isso como investimento. E aí, quando eu falo dessa questão também, para que serve o pé de meia, eu vejo numa situação para me dar liberdade, né? A liberdade de voluntariar mais, a liberdade de poder escrever, de fazer uma GESCOMs, né? De escrever um livro, de ter oportunidade de pensar mais em verbetes e de não ter que ficar só realmente trabalhando, trabalhando. Então, é uma maneira do trabalho, de trazer um benefício para que depois eu possa fazer uma docência itinerante, para que eu possa me dedicar mais naquilo que eu quero, no que está mais ligado para minha Proex. Então, eu vejo que o pé de meia, serve para te dar subsistência, te dar tranquilidade, liberdade e autonomia para que quando você chegue na aposentadoria, você esteja tranquilo, com a cabeça apta para poder fazer aquilo que você gostaria realmente de fazer e não ficar naquele momento dependente, né, ou da família, ou de filhos, ou da previdência social para poder se manter. Então, eu coloco aqui como uma reflexão para quem ainda não pensou na aposentadoria, ver aí. Essa possibilidade de fazer uma previdência privada, ou de guardar o dinheiro, ou de fazer qualquer investimento que seja, para que quando chegar no momento que você realmente acha que dê para parar de trabalhar, você esteja tranquilo, né? Que você não precisa mais ficar pensando nisso, né? Esteja mais em paz com essa situação e com o dinheiro. Aí eu coloco como umas sugestões de leitura alguns verbetes que eu já tinha lido e que me ajudou, sempre me ajuda, né? E que me ajudou também bastante a montar essa conferência aqui com vocês, que é a energia do dinheiro, a inteligência financeira proexogênica, a educação financeira precoce, a teoria dos 7 Cs, a dinheirologia, que é um verbete do dicionário de argumentos aí que o professor Valdo escreveu. Então, dentre desses verbetes, assim, todos eles me chamaram bastante atenção, só que é algo que eu gostaria de colocar, que dentro dessa teoria dos 7 Cs, é algo que eu acho, assim, bastante esclarecedora, pelo menos para o meu caso, porque eu vejo bastante gente também aqui dentro da conscienciologia, pensando muito no mental soma somente. Eu acho que é necessário sim pensar nessa questão mental somática, mas para isso eu acho que todo mundo precisa ter uma boa base. Então essa teoria aqui dos 7 Cs, ele vem falar e vem trazer um pouquinho daquela pirâmide de Maslow, né, daquela primeira base ali das necessidades básicas, né? Então essa teoria dos 7 Cs, ele vem trazer o quanto que isso é importante para a questão até da sua auto-organização, da sua o quanto que isso ajuda na sua proexis também, e eu vejo que o quanto isso te ajuda também na sua organização financeira. Então compõe você cuidar bem do teu corpo, você ter uma casa para morar, comida, condução, companhia, carreira e currículo. Então eu coloquei esse verbete aqui como sugestão do quanto essa teoria dos 7 Cs precisa também estar tá bem claro, principalmente nessa fase preparatória, para que quando for a fase executiva, você não precisa mais se preocupar, né, com o corpo, como é que tá aí o seu soma, com casa, com alimentação, com a parte de transporte, né, de condução, as companhias, né, quem vai ser aí o seu companheiro, a sua dupla, a escolha da sua profissão como carreira,
né, a questão do currículo, né, o saldo da sua ficha volutiva. Então, eu coloco esse verbete também como uma sugestão de leitura, o quanto ela ajuda a abrir, principalmente para quem está aí na fase preparatória, para dar um embasamento na fase executiva, que vai propiciar com certeza aí a evolução, né, a sua autoevolução e a sua auto-organização. Eu faço uma sugestão também de dois livros para leitura, que são muito, me ajudaram bastante, me ajudam também, sempre recorro quando eu posso, que é esse, Os Segredos, né, da Mente Milionária, que ele acaba trazendo muito conceito aí de dinheiro, os hábitos das pessoas bem-sucedidas e que está realmente ligado ao seu modus operandi. Então, o pensamento é fundamental, então o nosso auto-pensiene também, o quanto nós refletimos sobre isso no nosso dia a dia, o quanto mesmo a gente nos faz aí o auto-assédio, né? A gente se auto-assedia. Então, esse livro acaba trazendo o quanto é importante os nossos pensares, a nossa auto-organização. Ele ajuda, acho que vale a pena a leitura. É aqui na Holoteca, para quem está aqui em Foz do Iguaçu. Então, na Economoteca, está disponível esses dois livros. Eu acho que vale a pena a leitura, me ajudou bastante, me ajuda bastante. E está totalmente ligado com o nosso modus operandi e a nossa maneira de pensamento. É o que eu coloquei lá na frente, né? Nosso pensamento é investimento ou é um custo? Então ele retrata sobre isso. Aqui, você recomenda reservar alguma parcela, uma pergunta, você recomenda reservar alguma parcela do seu orçamento para assistência? Por exemplo, na ajuda da manutenção de um MCs. Eu acabo colocando, né, quem puder reservar uma parcela do seu orçamento para assistência é algo fundamental, e eu vejo o quanto nós também prestigiando os cursos, prestigiando as dinâmicas, o quanto nós também estamos sendo assistencial e estamos também sendo assistidos. Então eu coloco isso como uma ajuda, nós estamos de uma maneira ou outra ajudando na manutenção, né, das ICs, a partir do momento que nós compramos os livros, que nós nos damos a oportunidade de fazer um curso. Então, está totalmente interligado, e é uma boa pergunta que você colocou aqui, Michel, é o quanto que nós estamos fazendo isso de uma maneira muitas vezes. Pensando que nós só estamos sendo assistidos, mas nós estamos também assistindo e sendo assistentes, né? Porque você está prestigiando uma IC, você está prestigiando um curso, você está aprendendo e ao mesmo tempo ajudando na manutenção. Então, eu coloco isso como podemos colocar que é uma reserva assim do seu orçamento para assistência. Mas eu vejo também que a gente pode ajudar muitas vezes a um amigo que não tem condições de assistir um curso ou de fazer uma dinâmica, o quanto a gente pode assistir também, né? Dessa maneira, né? Assistindo as pessoas. Então eu vejo que é uma reserva, sim, indico para quem pode guardar isso e até coloco aqui um pouco mais na frente. Uma observação sobre isso. E coloco no verbete aqui da energia do dinheiro, tem uma reflexão, né? No atual momento evolutivo, é impraticável viver sem a energia do dinheiro. Cabe a consciência administrar os próprios recursos financeiros para cumprir com liberdade a proexis pessoal. Então, a gente já falou sobre isso. E aqui eu até coloco no. Deixa eu ver aqui qual que é. No verbete inteligência financeira proexogênica. Coloca essa seguinte reflexão e esse questionamento. Você, leitor ou leitora, está consciente da importância da maturidade financeira na gestão da programação existencial? Você é responsável com as suas finanças ou vive no vermelho? E qual é o percentual das reservas econômicas pessoais você aplica em favor de outras consciências?
Então, é o quanto essa pergunta que até o Michel colocou, do quanto é importante reservar um orçamento para sua assistência, né? Então, é algo bem valioso e bem rico para se pensar. Tem uma outra pergunta, se você acha que é necessária uma rede de solidariedade entre os trabalhadores para sobreviver ao predomínio da atual das corporações multinacionais. Eu vejo que é um assunto bem complexo, eu não sei ainda o quanto há maturidade para se falar numa rede de solidariedade. Eu vejo que o futuro, isso vai acontecer, eu acho que vai ser fato, vai mudar muita coisa. O capitalismo aí, eu vejo que tem algumas coisas, principalmente nessa questão do trabalho, de horário, vai ter uma revolução contra isso. Eu acho, eu trabalho com essa questão de recursos humanos na área de gestão de pessoas, e eu vejo que esse trabalho mudou totalmente, né? Hoje o capital humano está sendo mais valorizado, e aí você querer que uma pessoa trabalhe 8 ou 10 horas, tem que estar ali no horário, vai acabar essa questão de bater cartão. Então eu vejo que o futuro sim, mas eu vejo que essa questão ainda financeira não é muito bem utilizada, né? Precisa se aprender muito. Eu vejo que ainda é um tabu, as pessoas têm uma dificuldade de se trabalhar com dinheiro. Então, no momento, eu acho que precisa um pouco mais de reflexão. O pessoal precisa aprender a trabalhar um pouco mais com dinheiro para a gente chegar num patamar, sim, de formar uma rede de solidariedade entre os trabalhadores para sobrevivência. Eu acho que o dinheiro também, muita coisa vai mudar nessa questão. Então, eu acho que futuramente sim, mas hoje não estamos maduros ainda para se falar numa rede. Eu coloco aqui algumas sugestões. A CEAPEX aqui em Foz, ela dá atendimentos pontuais para quem está com problemas, ou que está com dúvidas, ou que quer até mesmo montar essa planilha e não sabe como. Então, é interessante para quem puder. Tem cursos online também na Apex sobre inteligência financeira. Eu coloco também que você conversar com amigos, com familiares sobre um assunto, é muito interessante. Eu comecei por aí, foi através de amigos, foi através, né, da minha família, que eu fui perguntando como é que você faz para poder guardar dinheiro. E é interessante, né, se abrir também, pegar a experiência de um conhecido, é válido, é interessante, essa troca de experiência é riquíssima. E vale a pena, indico aí para todo mundo. E aí agora, terminando aí, fazendo um fechamento, e também coloco aí como uma reflexão, que a organização financeira, ela capacita tanto qualquer ou com sim, homem ou mulher, na habilidade em lidar com as finanças. E ele age como um facilitador da proexis, saindo das limitações e das amarras intrafísicas, onde que para ocorrer grandes mudanças dependerá de pequenas atitudes. Então, basicamente é isso. Ainda temos aqui se vocês quiserem fazer alguma pergunta, eu estou aqui à disposição. Eu vou deixar também o meu e-mail. É Sabrina FR @gmail.com. Isso, Sabrina FR @gmail.com. Gostaria de agradecer a todos, eu acho que foi uma oportunidade estar aqui. Coloco aqui, né, para vocês não acreditarem em nada mesmo no que foi falado, tem as suas experiências pessoais. Estão me perguntando o que é a CEAPEX, né? É um serviço que a Apex dá gratuito para quem mora aqui em Foz do Iguaçu.
Não sei se dá para fazer isso virtualmente, que eu saiba, é só presencialmente, no qual, se você tem uma demanda financeira, por exemplo, da planilha, você está com uma questão que não sabe realmente como colocar ali, está precisando de uma ajuda, marcar, tem um e-mail que você consegue marcar esses atendimentos, eles são feitos presencialmente. E eles te dão todo o suporte. Então, qualquer outro assunto também relacionado à programação existencial, eles estão aqui para poder dar um suporte. Eu me coloco também à disposição por e-mail. Foi muito estar aqui, né, com vocês também. Vocês acabaram me assistindo aí, ouvindo a minha história. Espero poder ter te ajudado nessa troca de experiência. E fica um convite aí. Até a próxima, obrigada aí vocês também aí pela presença, pelas perguntas, foi muito enriquecedor, ajudou muito aí no esclarecimento. E terça-feira vai estar disponível para download tanto a apresentação quanto os verbetes aqui que eu coloquei. E obrigada mais uma vez. As melhores energias, um abraço. Tchau, tchau.